Olha aí o estrago aí. Aí. Lá a casa lá embaixo lá, ó. Olha lá. Destelhou. Olha lá. Também lá nas bananeiras lá, ó. Da vizinha lá embaixo, lá perto do Ricardo lá, ó. Olha só isso. Olha lá do outro lado lá também, ó. As folhas de zinco que voaram. Olha só.